Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? A partir de agora você acompanha as novidades e os diferenciais da evolução do HD78. A gente veio até a cidade de Anápolis, em Goiás, para conhecer diretamente na fábrica da Hyundai Caoa as novidades. E eu converso aqui com o Alexander. Alexander, HD80, a evolução do HD78. Isso, perfeito. A gente teve aí, além do aumento de capacidade do PBT passando para 8 toneladas, uma nova motorização e um novo sistema de freio. Perfeito. A gente observa que ele tem a mesma capacidade de carga. Você observa também no aspecto do motor, o Euro 3, que era no HD78, agora Euro 5, 170 cavalos de potência, mas o mesmo torque. Então, é um motor FPT de 3 litros, ele tem 170 cavalos, o torque ele permanece o mesmo do veículo anterior, de 400 Nm, porém, o grande diferencial em relação à curva de torque, agora ele tem uma faixa plana, né, de 1.250 até 2.200 RPM. Esteticamente, quem observa aqui o HD80 diz, não teve mudanças, mas foram 250 novos componentes, principalmente em powertrain. Isso, exato. Olhando para ele, visualmente, ele é bem parecido do HD78. Principal modificação estética é na grade dianteira. Nós temos aí as faixas laterais nas portas. Mas o principal, os maiores componentes que mudaram foram parte de powertrain, né? Nós temos motor, sistema de arrefecimento, sistema de combustível, escapamento, eixos, sistema de freios e por aí vai. 65% de componentes nacionais. E também os demais componentes vêm todos da Coreia do Sul? Isso, na verdade, o 65% é a nossa premissa para atendimento ao Finame, né, para a gente ter o benefício aí do BNDES. Ele tem 65% em custo e em peso. Né? Além desses componentes que eu falei, né, o que vem da Coreia hoje é a parte de estamparia. Então a gente recebe as chapas da cabine e da longarina, do chassi. E conforme você pode observar aqui no nosso passeio pela fábrica, é feita a rebitagem, é feita a soldagem, pintura e a montagem do veículo. Uma preocupação quando a gente fala de um produto novo é no aspecto do desenvolvimento, os testes em pistas, projetos, simulações e até mesmo os ensaios em bancada. Exato. Ele foi um projeto desenvolvido aqui pela engenharia da Caoa em conjunto com a engenharia da Hyundai. Foram gastos aí mais de 3.300 horas em simulações, em avaliações em bancada, em testes em campo e em pista. Né? Vamos falar então de mecânica online, falar da motorização, que você já deu uma pincelada aí. É o sistema, ele utiliza o sistema EGR, aquele que não tem mais necessidade de utilizar o Arla 32. Isso, exato. Esse é o principal diferencial em relação à concorrência nessa categoria de peso. Ele não precisa então utilizar o Arla, né, ou a ureia. Uma reclamação que tinha na geração anterior, no HD78, que era no aspecto do freio. Eu observei na apresentação de vocês essa melhoria com ajustador automático da folga das lonas de freios. Isso, exato. Essa foi uma melhoria que a gente implementou aí no sistema de freios, né? Não que o anterior não funcionasse, mas sim que existia um pouco de negligência de manutenção. Às vezes a pessoa esquecia de fazer o ajuste e o freio, por consequentemente, acabava sendo prejudicado. Para resolver esse problema, a gente entrou com o ajustador automático, que hoje é padrão de mercado. Na parte interna, temos um painel completo, inclusive com computador de bordo, mas eu senti falta, a gente está lá em Pernambuco, do ar-condicionado. Isso, essa é uma versão de lançamento, a versão de entrada do produto. Ela não conta ainda com o ar-condicionado ele será lançado aí no próximo catálogo em breve. A gente fez um teste drive rápido aqui, no espaço aqui na fábrica. Eu pude observar que a embreagem ela está mais suave e confortável. Isso, a embreagem ela tem o acionamento hidráulico assistido a vácuo, então isso traduz aí em muito conforto para o motorista. Perfeito, a gente vai fechando a matéria aqui do HD80, como fica o aspecto de preço, garantia, disponibilidade no mercado? Isso, hoje o preço de tabelado de entrada é de R$ 118.800, a garantia de um ano. Hoje nós temos a disponibilidade de peças por conta dos fornecedores, boa parte dos fornecedores serem fornecedores locais. Então nós temos eixos da Dana, freios Master, sistema pneumático e de ABS da Vabico, além de todo o suporte aí da rede de pós-vendas da Caoa. Então não existe como o mercado ficar desabastecido de peças.
o Mecânico Online veio até Goiás, cidade de Anápolis, mais precisamente na fábrica da Hyundai Caoa, para conhecer o processo de produção e principalmente a linha de produção do novo caminhão, o HD80. Eu aproveito aqui para conversar com o Wilson Campana. Wilson, um novo modelo chegando aí, uma evolução do HD78. Exatamente, uma evolução, uma grande evolução, né? A gente está saindo de um caminhão de 7.800 de PBT, indo para 8.000 quilos de PBT, 8 toneladas, né? Mas o grande diferencial aí é o que nós temos de capacidade de carga. O payload dele dá até 5.263 quilos de carga útil mais carroceria. O importante, a gente acompanhou aqui nesse dia de visita, 65% de conteúdo desse caminhão é produção nacional. Então ele fica em conformidade também para a utilização no Finame. Exatamente. A gente pensou em tudo. Quando o HD-78 veio em 2011 para 2012, ele não atendia as normas de... Porque ele era importado, né? Ele era montado aqui na fábrica, mas vinha importado. Ele não atendia as regras do Finame. Pelo menos 65% tem que ser produto nacional. Com a vinda do HD80, foi feito todo um desenvolvimento, os fornecedores locais, e a gente hoje consegue atender a requisito do Finame, que é 65%. Nós já ingressamos no BNDES com toda a documentação, estamos só aguardando a liberação para a gente já começar a oferecer para o mercado o caminhão finalizado. O setor de caminhões passou por uma fase difícil, teve uma fase boa, ali por volta de 2011, tudo, mas depois entrou num declínio aí, de certa forma, uma dificuldade muito grande, e a gente começa a observar uma recuperação. Para vocês aí, como é que está a projeção nas vendas na área de caminhões? Projeções hoje, como a indústria fechou por volta de 60 mil caminhões em 2017, segundo números da Anfávia, ela prevê até um crescimento bem otimista, na ordem de 24% em cima dessa indústria, né? Em cima dos 60 mil caminhões que foi emplacado, mas aí eu estou falando da indústria como um todo, né? O segmento onde o HD80 está inserido é o segmento de 6 a 10 toneladas, que dentro dessa indústria representa 22% de participação, né? Ele é um caminhão de segmento leve, disponibilidade de vocês, o aspecto de preço e garantia. A garantia dele é um ano sem limite de quilometragem. Temos também uma assistência 24 horas. Durante o primeiro ano de garantia, nós vamos poder atender o cliente que teve uma pane e ele vai ser rebocado para o distribuidor mais próximo, que poderá dar assistência para ele, né? O preço é um preço extremamente competitivo com os concorrentes no mercado. Nós estamos com ele preço de tabela de R$ 118.800. Disponibilidade imediata, porque nós já começamos a produção agora no final de 2017, nós já temos caminhões aqui na fábrica em Anápolis prontos para ir para a rede de concessionárias e já temos algumas unidades nas concessionárias também.